Buenas moçada, minuto Bitcoin, vamos ver como que está o nosso amiguinho Bitcoin, 9.540 dólares. Seguinte, vamos lá. Algumas pessoas me perguntaram, falaram, mas Paulo, isso não é um triângulo descendente? Vamos ver o que é o triângulo descendente aqui. Realmente, gente, isto aqui, tá, geralmente, é um triângulo descendente. O que acontece com o triângulo descendente? Às vezes, né? Vem aqui, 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 opa, para baixo. Porém, eu acredito que o Bitcoin não deva cair abaixo de 9 mil dólares, tá? Mas por que você não acredita que deve cair abaixo de 9 mil dólares? Um dos motivos está na página Nação Bitcoin no Facebook. Tem um artigo muito legal aqui que foi publicado na CoinTimes que diz: Bitcoin, o maior protesto pacífico de todos os tempos. Leiam, vale a pena, tem uma narrativa muito boa e esclarecedora de Bitcoin. Valeu!